Boa noite, pessoal, e bem-vindos a mais uma parte de BioShock. No último episódio, na última parte, eu estiquei um bocado o vídeo porque eu quero fazer um push neste jogo, quero ver se consigo concluir o mais rápido possível e o menor número de partes possível. Mas eu também não quero esticar muito o vídeo porque pode perder muita qualidade, já que não estou a gravar com a minha placa de captura habitual, mas sim pela mesma PlayStation Pro, que consegue fazer os vídeos em 1080p, que já é uma qualidade razoável. Pronto, então vamos continuar. A gente anda à procura desta gaja Black. Já está na altura de resolvermos a nossa questão com ela. Esta música não ajuda nada, caralho. Precisa disto, vai. Ah, really? What the heck? Tá aqui umas escadas. Vamos tentar ir pelas escadas, a ver o que é que está. Aqui um áudio. Now, I'm a modest man, but my piecemeal needle scam's an outright masterpiece. Some slob shacked up here buys a box of syringe parts from me for twice what it's worth. He assembles them in his rat hole, and I buy back the finished product for a dime against the dollar that I'll get from Ryan. Profit coming, profit going. Old Andy rambles on about the great chain. I got people shelling out to pull it for me. Essa música não ajudou nada, pô. Alguém ativou a minha armadilha. Andrew Ryan told me that in Rapture, it didn't matter where you came from. Bunk! Times got hard and all our old bigotries bubbled right back up. But Dr. Lamb showed us that down under the skin, down under the money, down under our very name, we are family. Thank you.
Oi! Ah, damn it! outro. Another day waiting for Harry to come home. I told him not to speak up against Mr. Ryan's policies, and now he's missing. Just never came home. I went by the bookstore, and all his books are gone too. I don't know what to do. Now I have to deal with that awful Sinclair just to have a roof over my head. A sério que eu não tenho mais espaço para ir. Ah, bem merda. Esta música está-me a dar um maluco. Esta música está-me a dar um maluco. Uou! Sacana, man, do bordo. Vou investigar tudo, investigar tudo. Esta música já me está a dar cabo dos nervos. Manish. Potatoes. Boa, fixe. The blue morpho bounces off the glass as I watch. I fold these paper effigies as secret badges for the faithful. The morpho caterpillar doesn't spin a cocoon. It just grows armor on the inside before the change. It is us. To wear a butterfly is to support Dr. Lamb and the family. Before long, Rapture will split wide and take wing. Imago is coming. Grace's room is just up ahead. Now, she's been sending all manner of unkindness your way, so I'm not particular as to how you take that key away from her, but she's old, and this grudge against you was based on a misunderstanding. Como é que tu passaste por aqui e o meu bote não te foi para cima? Alguém me explica? Alguém me explica esta coisa? O que é isto? And that's 100. What a snap. Give Sinclair a few bucks for a load of vials and needles, then it's evenings putting these syringes together while I listen to the radio. Sell them back to Sinclair twice the price. What a racket. A few pinpricks here and there is nothing to complain about. Gonna be back on top soon. Thank you, Mr. Sinclair. Sucker. Sucker. Okay, no shop. No shop. Sucker. All the way. We both died tonight, monster. I, because your kind has killing in its nature. And you, because there's no way the family will let you stroll out alive with that key. All the way to the end.
Áudio! Ai, eu bem. Barbarian. I got in a fight with a dog eater today. His name is Amir, and he was picking on a smaller boy. We called a truce when his nose went red, but Mom says I'm becoming a barbarian. So I said, Eleanor, eat dog now too. Barbarian, happy. And Mom said, they only think they're happy because they're selfish and ignorant. Hmm. Eleanor thinks ignorant sound like fun. Get more bang for the research bug. With Keen Observer, carry your analysis further than you ever thought possible. Increase your research bonus, allow you to progress faster at the research. Isto é uma boa hipótese. Vou aqui. Isto é bacana porque o meu objetivo é mesmo fazer o research a tudo e a todos. Isto é um bom tónico quando deixar de fazer, quando deixar de ser útil, troco. Oh cabrão. Esta merda da música está-me a arrebentar com o estômago. Empty house. Only an echo to my name. Eleanor. Baby, where are you? I turned my back and someone took you. It happened so quick. I'm not even a half mama to you, girl. I couldn't protect you. This poster of Dr. Lamb in my room is staring me down like it knows I'm ashamed. I've always been loyal to your real mother, Eleanor. Always trusted her with my secrets. But I lost you. What will the doctor think of me now? Olá, temos segredos aqui. I know what you're here for. Go on, take it. I won't have you touching me. Dr. Lamb trusted me to care for her child. And I tried. But baby Eleanor disappeared. And then one day, I see her walking with you, looking wrong. And when I tried to hold her, you knocked me down. Broke my jaw. So I'm ready, baby snatcher. Come on in and finish the job. Your call, friend. Grace is unarmed, for what it's worth. Bom pessoal, este jogo tem um... Ai, a 400 de dados, não tenho que gastar essa merda. Este jogo tem uma espécie de... vantagens ou consequências, ou bónus e... vantagens ou desvantagens, consequências, esse tipo. Como por exemplo a relação das gajas. Se vocês salvam as miúdas, recebem menos ADA. Mas depois, no futuro, vocês continuarem a salvar as raparigas, vocês recebem uns bónus. Por parte bónus delas mesmos. Ou do jogo oferece uns bónus. Do jogo é do estilo. Vocês estão-se a portar bem, parabéns, toma isto. E eu acho que o jogo está-nos a tomar. Isto faz mal à tua saúde. What are you doing? Come on, you goddamn monster. Do what you always do. Come on. E o que eu vou fazer é... To hell with you then. Go on. You're a bigger man than I am, Chief. Maybe next time she'll think twice about pointing fingers before all the facts are in. Now, let's be on our way. Eleanor is waiting. You had me under a gun, yet you just walk away?
No monster alive turns the other cheek. No monster does that. A thinking man does that. I know that Dr. Lamb is no liar, but she's got to be wrong about you. Doesn't seem right now, letting you walk into that bushwhack waiting outside. I can't call off the family, but I can whisper a bit and improve your odds. These whirlybirds are custom jobs by an old friend. I'm afraid this is all I can do for now. E chega. Vamos. Bem parecia. Olha! Já. Trap River, ainda tem alguns. Interpersonal. Auto hack. O auto hack vai dar jeito. Auto hack vai dar jeito. Está bem. Os meus bots estão a dar cabo do pessoal, já vi. Deem cabo deles. Ei! Not cool, man. Está aqui outro gajo ou não? Não estava aqui outro. Oh! Está quieto, deixa quieto, pá! Eu podia arrebentar com o coice, mas não. Ui, anda para aqui, anda para aqui. Olha, fixe, óbvio. Survival of the fittest. That's the rule in the drop. The only rule.
These numbskulls can't see the potential in leftover traces of sports boost. Armored shell. Tonics for increasing muscle mass and density. Oh, but I see the king of the jungle. First field trial of my new formula. Subject, Hartwig Leo. Right. Here goes. É o que eu digo, este gajo é o Hulk, era o Hulk, pá. Aqui do BioShock. O Hulk do Trevor. Well, sir, I don't know what to call you now. You've done more than just spare my life. You've opened my eyes. I need to put a few questions to Dr. Lamb. Acho que sim. Acho que é uma coisa interessante de fazer. By sparing grace, do you seek to gain my trust? A feeble ruse. Your crocodile tears may poison her with doubt, but I am not so easy a mark. Não és? Vai já ver isso. A gente vai já ver isso, mano. Hop on, kid, and start the train. Don't make me pull the whistle now. Tchau, bot. Tchau, superbot. Já vamos com 22 minutos, vamos para uma nova área, Siren Halley. Eu acho que obtive todos os áudios, acho. Fui investigando só. Hear me, O ye who would murder the Lamb of God, ye shall never reach her God. What? Hey! A sério que tu mandaste-me com torpedo? What the f... O torpedo? Kid, come on, wake up now. There you are. I thought you rode that torpedo into the great hereafter. I'm in Dionysus Park now. Train cars are shambles, leaking air. Whole damn place is flooded and sealed. But there's a pumping station back there on Siren Alley, and I believe you could jerry-rig it to drain the park out. That'd let you stroll right inside. Get to those pumps and hurry. A sério? Não achas que é um bocado... O que é isto? É Adam! É os bichos! Isto é os bichos que... Que depois são fundidos com as miúdas. Isto é uma coisa nova. Isto não havia no... Isto não havia no 1. I see Father Wales has parted you from your craft, and yet you cling to life. Congratulations. Today, Delta, you meet a man who has no fear of death, and for Eleanor, he would burn with a smile. Tu tens muita gente marada ao pé de ti, é o que tu tens. Tu tens é muito tempo. É o que eu te digo. Irmãos, tu tens é muito tempo.
Juntaste aí uma trupe. Não te mexas, tubarão. Não se mexam. Oh, olá! Oh my! Épico! Calibre. Tubarão ainda anda aí? Muito fixe. Muito fixe. Bom pessoal, estamos a aproximar-nos. Não faz sentido utilizar o fogo, acho eu. Look at this rusty piece of crap! Show him what we got, boys. Push me around. Of a servant waits for word. I have followed the letter of the Holy Mother Lamb, though she will not tell me the day of your return. I watched as you smote down the false father, Andrew Ryan, who tempted us away from your radiant gaze. But you would not speak to me, Lord. I have built for you this great temple and gathered your flock, yet still you were silent. Will you not strike me, poor brother, blind? So he may at last behold your glory, as was done to Paul on the road to Damascus. I am alone, Lord, alone, and waiting for a sign. Então, não fazes nada, ó gajo? Então, bro. Vamos ter cuidado. Bom. Vamos arrebentar com este gajo. O gajo. Já estou a ver que o gajo atira. Atira aquelas cenas. Então, olha, vamos. Mandar raio. Não. Oh, falhei. Não. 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 Uau. Ha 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 ha!
Fucking. Caralho. Bom. Vamos continuar. Vamos continuar, vamos ficar por aqui. Shit. Vamos só tipo chegar lá, tentar outra vez e gravar. Vou tentar chegar lá e gravar. Hear me, O ye who would murder the Lamb of God! Ye shall never reach her God! Este cara lhe manda torretas, meu. Lixou-me o gajo. Completamente. Estamos num. Estamos no edifício. Kid? Come on, wake up now. There you are. I thought you rode that torpedo into the great hereafter. I'm in Dionysus Park now. Train cars are shambles, leaking air. Whole damn place is flooded and sealed. But there's a pumping station back there on Siren Alley, and I believe you could jerry-rig it to drain the park out. That'd let you stroll right inside. Get to those pumps and hurry. I see Father Wales has parted you from your craft, and yet you cling to life. Congratulations. Today, Delta, you meet a man who has no fear of death. And for Eleanor, he would burn with a smile. Bom, vamos passar o ciclo. Vamos ver se a gente grava. Look at this rusty. Vamos gravar. Vamos gravar aqui. Ok. Piece of crap. Show him what we got, boys. Make yourself tough. Lord, what more do you wish of me? Your wretch of a servant waits for word. I have followed the letter of the Holy Mother Lamb, though she will not tell me the day of your return. I watched as you smote down the false father, Andrew Ryan, who tempted us away from your radiant gaze. But ye would not speak to me. I have built for ye this great temple and gathered your flock, yet still you were silent. Will ye not strike me poor brother blind, so he may at last behold your glory, as was done to Paul on the road to Damascus? I am alone, Lord, alone, and waiting for a sign. Ok, ok, eu... Onde é que ele anda? Ai ai, ela fica chateada, Mr. B. Eu tenho de acabar com este gajo, deixa-me lá ver quantos gajos... Ai, a 3.
Ok. Deixa lá ver. Heavy Bullet. Vamos. Toma! Oba! Oh, T-Bag, T-Bag, T-Bag no Mr. T, T-Bag. Come over here. Vou te chamar de Inês. Porque eu gosto de Inês. T-Bag, T-Bag. Gastei esta merda e não esqueci-me de fazer a filmagem na batanete. Fónix, esqueci-me de fazer a filmagem, mano. Perdi aqui esta oportunidade. Shit. Fucking asshole. Anda batanete, ó Jonas. Bom. Vou utilizar isto, vou começar a utilizar isto. Give me that shit. Ok. Bem, andei um gajo à solta. Andei um gajo à solta e eu vou soltar. Liberta-te. Cabrão à solta. Na cá, ó. Caralho. Uou! Mother of mercy, I think that was Simon Wales. What's he done to himself? He and his brother were Rapture's architects, but when Doc Lamb came along, Simon got religion. He's got a kind of church down in the pumping station. Expect a reckoning when you arrive. Ah, é? Deixa lá ver. 38 minutos. Já estou a masticar um bocado com a situação. Vamos gravar aqui. Eu devia ter. Não devia ter feito isto, mas. Aquilo cheira-me que era uma splicer. Já há muito tempo que não. Será que as splicers são diferentes neste jogo? A gente, no primeiro a gente encontrava bastante splicers. Aliás, o primeiro inimigo que a gente encontrou foi uma spider splicer, acho eu. Bom, vamos gravar. E vamos gravar a Wanda. Vamos gravar a quê? Vamos gravar a lei. Vai ficar bonito. Da próxima parte, a gente vai limpar esta zona toda. Deixa-me ver o mapa. Oh, vamos limpar esta zona toda. E depois vamos seguir. Vamos seguir isto todo. Vamos apanhar, vamos ter ali. Ficou a coisa a pescar. Foi impressão minha. Vamos ali. Vamos limpar isto todo. Está ali um Gather, acho eu. Vi ali um pau ter o Adam. E vamos a isso e a gente tem de gastar Adam, mano. Estamos 430, esta merda tem de arrebentar. A gente tem de ficar mais fortes. Bom, pessoal, um grande abraço. Fiquem bem. E até à próxima. Até ao próximo episódio. Ó parte. Fiquem.